Então, meus amores, vamos lá, mais um dia de aula, né? Hoje, 19 de novembro de 2020, nossa primeira aula hoje é de matemática. Então, lembra que a tia deixou um dever de casa? Vamos corrigir, então, essa tarefinha aí? Lá na página 24 de vocês, da apostila que a tia deixou, falando de medidas de capacidade. Vamos lá. Na questão número 1, fala assim, ó, o que tem mais de marca um X aí. Então, temos aí algumas opções. Questão número 1. Quem que desce na piscina, no copo, no conta-gotas, no balde, na panela grande e na colher? Qual desses aí que tem mais de um litro? Que cabe mais de um litro de água? Na piscina, cabe mais de um litro de água? Cabe sim. Então, ó, marca um X lá na piscina para ti. Era isso que vocês iam marcar. No copo, cabe mais de um litro de água? Copo não cabe. O conta-gotas, cabe um litro de água, crianças? Não cabe. No balde, cabe um litro de água? Cabe. Numa panela grande, cabe um litro de água? E numa colher? Não, não cabe. Agora, observe as medidas líquidas e preencha a tabela adequadamente. Questão 2. Temos aí uma xícara de 240 ml. Vamos lá, ó. Uma xícara 240 ml. Uma xícara de 80 ml. Temos uma colher de sopa. Uma colher de sopa 15 ml. E uma colher de chá. Uma colher de chá 5 ml. Beleza. Agora nós temos aí as medidas e está pedindo para você colocar o dobro e o triplo. Então vamos lá, ó. As medidas. Dobro. É dobro? Dobro e triplo. Qual é o dobro de 240 ml? Quando eu falo de dobro, eu lembro de duas vezes. Eu vou fazer duas vezes. Então, 240 ml mais 240 ml. Ou 240 ml vezes 2, porque eu estou falando de dobro. Então, o resultado é o mesmo. Então, 240 mais 240, vou ter aí 480 ml. Vou colocar, ó, 240 mais 240. 0 mais 0 é 0. 4 mais 4, 8. 2 mais 2, 4. Olha aí, 480 ml. Uma xícara de 80 ml, o dobro dessa xícara vai ser quanto? 80 mais 80. 0 mais 0, 0. 8 mais 8, 16. Então eu vou ter 160 ml. De 15 ml. 15, posso fazer aqui, ó, vezes 2. Não é dobro? O dobro eu falo de 2. 2 vezes 5, 10. Vai 1 lá na dezena. 2 vezes 1, 2. Mais 1 que eu já tenho. 3. Então, o dobro de uma colher de sopa de 15 ml é 30 ml, beleza? E o dobro de uma colher de chá de 5 ml? 5 mais 5, então eu tenho 10 ml. Agora, o triplo, quando eu falo do triplo, eu falo de 3 vezes. Então, eu posso fazer 240 ml.
mais 240, mais 240. Ou eu posso fazer 240 vezes 3. O resultado é o mesmo. Então, qual que é o trigo de 240? Vamos fazer aqui, ó, 240 vezes 3. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 4, 12. Vai 1 lá para a centena. 3 vezes 2, 6. Mais 1 que está lá, aí, ó, 720 ml. Então, o trigo de 240 ml, 720 ml. O trigo de 80, 80 vezes 3. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 8, 24. Olha aí. Então, qual que é o triplo de 80? 240 ml. Beleza, crianças? Agora, o triplo de 15 ml. Vamos lá? Posso fazer aqui, ó. 15 mais 15 mais 15. O resultado vai ser o mesmo. 5 mais 5, 10. Mais 5, 15. Vou subir 1 lá para a dezena. 1 mais 1, 2. 2 mais 1, 3. 3 mais 1, 4. Então, o triplo de 15 ml, 45 ml. E agora, o triplo de 5 ml. Eu posso fazer 5 mais 5 mais 5, ou eu posso fazer 5 vezes 3. Não é isso? Não estou falando de triplo? 5 vezes 3. 3 vezes 5, 15. O resultado é o mesmo. Então, o triplo de 5 é 15 ml. Uma colher de chá de 5 ml, eu vou ter 10 ml no dobro e terei 15 ml no triplo, beleza? Aí agora, você vai virar a página e vai fazer, e vamos, né? Vamos fazer junto com a tia aqui, a página 25, as questões 3, 4 e essa outra aí de pintar e marcar, que é rapidinho. Vamos lá? Qual a medida adequada de capacidade, litro ou mililitro, para medir o conta-gota, o balde, a piscina e uma concha? Vamos fazer aqui, deixa eu te apagar essas conchinhas aqui, ó. Questão de número 3. Para eu medir um conta-gota, eu vou usar litro ou mililitro? Um conta-gota de gotinha em gotinha. Eu vou usar o mililitro. Beleza? Na letrinha B. Um balde, eu vou usar o litro ou o mililitro? Eu uso o litro, certo? Na letrinha C, uma piscina, eu uso o mililitro, qual a medida adequada? É o mililitro ou o litro para a piscina? É o litro. Na letrinha D, uma concha, qual é a medida adequada para uma concha? É um litro ou um mililitro, crianças? É o mililitro. Muito bem. Aí na questão 4 está falando assim, ó. Para medirmos o leite, a água, o óleo, o álcool, a gasolina e outros líquidos, usamos a unidade de capacidade chamada litro. Não é isso? Questão 4, tá? Aí tá falando assim, ó, a metade de um litro chama-se meio litro. Beleza? Um litro tem dois meios litros. Que confuso é isso, tia? Não. Você vai pegar duas garrafinhas, por exemplo, de meio litro, que é o mesmo que 500 ml. Se você pegar duas garrafinhas de 500 ml, vai dar uma garrafa de um litro. Então, um litro, eu uso duas garrafinhas de meio litro. Ok? Então, veja o desenho e complete as frases. Patrícia coloca.
em garrafas de meio litro. Beleza? Na letrinha B, se você pode escrever também de meio litro, tá bom? Vamos colocar só o escrito, porque o espaço aí tá pequeno, tá? Então, ó, na letrinha A, meio litro, beleza? Na letrinha B, se um litro tem quantos meios litros? Um litro eu tenho 2 meios litros, não é o que está falando aí? Quando a gente leu, um litro tem 2 meios litros, não é? Então, 2 litros tem quantos meios litros? Então, eu vou ter a letrinha B, 2. E quantos meio litro? 4. É como se eu pegar aí, ó, 4 garrafinhas de 500 ml, não é? De meio litro. E aí, 4 garrafinhas dessa, eu vou ter 2 meios litros. Beleza? Para formar 1 litro, né? Então, ó, se 1 litro tem 2 meios litros, não é? Em 2 litros eu vou ter 4 meios litros. Beleza? Beijinhos para vocês, meus amores. E vamos fazer a questão agora do pinte e marque. Pinte o que encontramos à venda por litro. O que que nós encontramos à venda por litro? Detergente, o abacaxi, a fita métrica ou o suco de laranja? Nós encontramos então o detergente e o suco de laranja. Vocês vão pintar para a tia bem bonitinho aí o detergente e o suco de laranja, tá bom? Agora marque com um X o que é vendido a litro. Você compra leite a litro? Sim, compra, marca um X. Você compra suco no litro? Compra sim, marca um X também. E fruta, você compra fruta no litro? Não compra. Cinto, você compra cinto no litro? Também não. E o relógio, compra? Também não. Então, terminamos por hoje a nossa aulinha de matemática. Agora sim, né? Beijo para vocês e até a próxima aula.